Senhoras e senhores, estamos nadando em direção à última missão de Maneater. Eu queria agradecer a todos vocês que assistiram todos os vídeos aqui. Não fiz série, não fiz Patflix, não fiz detonado, não fiz vídeos longos. Eu não esperei que esse jogo fosse tão legal. Mas se eu pudesse dar um conselho pra vocês, é joguem, tá? Vão atrás, joguem. É muito divertido, muito divertido. E a gente vai finalizar hoje. Estou aí, nível 30, tudo maximizado na build óssea, tá? Tô usando velocidade, sonar e digestão de minerais. Nossa, digestão de minerais, já não preciso usar digestão de minerais faz tempo. Então eu vou utilizar músculos brutais, que vai me deixar mais forte. Vai ser o último upgrade antes de... Ah, mas eu preciso ir na gruta, né? Então fechou. Então vamos na gruta pra finalizar isso aqui. A gruta já é do ladinho da missão final. Então a gente vai fazer a nossa última montagem de build. Mano, eu espero que vocês tenham gostado desses vídeos. Eu fui por outra linha, como eu falei. Eu fui pra linha de mostrar detalhes, de contar segredos e tal. Eu acho que talvez esse não seja o último vídeo. Talvez, não sei. Mas uma coisa é fato, ele com certeza é... Bom, beleza, upei músculos brutais. Ele com certeza é o último chefe humano, né? Com certeza é o fim do Peach. Eu sei disso porque aqui aparece, né, na barrinha aqui em cima de mim, tá vendo? Aqui, é a etapa final. Eu vou ver com o Skelly Peach, concluir o chefe e finalizar o jogo assim. Espero que vocês tenham gostado dessa experiência. Eu gostei demais, demais mesmo. Então vamos entrar na missão e vamos ver o que vai rolar, senhores. Ai, que hype. Olha! Peach tem um barco novo. E ao que é um barco de guerra. Há vários recursos escusos para uso civil. Então você me achou. E daí? Peach, eu não sei o que é isso, mas a gente está assustado. E você tem que ter medo do quê? Você é tubarão? Peach, acho que precisamos ir à polícia. Talvez à guarda costeira também. Você acha que eu sou doido? Eu sou mais atinado que vocês tudo. Não foi fácil chegar aqui, não. Mas quando um tubarão leva embora tudo que a gente tem, o bicho não teve dó do meu filho. Eu também não vou ter dele! Agora você sai do meu barco, senão eu mato você também. O que é que eu digo? Mano! Quero que você esteja com fome! Você é de tubarão hoje à noite! Peach construiu um navio de guerra impressionante. Mas será que ele suportará o poder pré-histórico de um mega tubarão? Holy man, holy man, holy man. É isso, missão final. Rapaz, rapaz. Tá na hora de enfrentar Peach, Skelly Peach. Enfrente Peach, sua embarcação de ataque restaurada da Segunda Guerra Mundial. Ele vai jogar uma bomba nuclear no tubarão, velho. Sou mais um tubarão. Eu acabei de enfrentar um, mano. Passou um peixe voando, foi impressão minha. Eu também voo. Mano, a vida marinha é muito louca, né? Imagina o tanto de bicho que tem lá que a gente não faz ideia, mano. É uma parada surreal, né, mano? Vambora. Peach tá ali. Cara, eu já enfrentei bastante inimigo, velho. Eu não sei o tamanho do problema que ele vai me dar, não. Mas vamos ver o que vai acontecer. Eu vou chegar... Ih, ele tem dois negócios de raio embaixo, beleza. Pode deixar, seu bichão. Olha aqui. Hoje eu vim preparado. Eu vou dar um jeito em você. Vamos precisar de força. Tá faltando força. Beleza. Preciso de caçadores. É meu jeito de me rilar. Eu preciso pegar alguém e não matar. O caçador, em teoria, vai me ajudar com... Ai, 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 calma. Adeus, mergulhador. Peraí, peraí, que tá foda. Cadê ele?
Ah, eu preciso derrotar os caçadores, ok. Eu fiz bastante. Ah, eu posso pegar as bombas, velho. Deixa eu ver se consigo pegar essa bomba. Só que eu tenho torpedo e não sabe. Jumone! Ele tá entre os maiores. Pode escrever. Cara, tá foda. Pera aí. Alimentar. Putz, torpedo, vão me machucar muito, velho. Vamos encarar essa luta com ele. Vou te dar um tranco daqueles. Caraca, velho, tá foda, hein? Eu não tô conseguindo me healar, não. Deixa eu ver se consigo jogar. Ah, beleza. Ó, isso aqui é o jeito de virar. Entendi. Você acha que supera um torpedo? Bora. Vai finalizar agora, hein? Boa. Derrubamos o navio. Calma aí. Será que era isso? Ok, acho que era isso. É agora. Não matou. Não matou a Shakira. São a aprender aqui de como a mercantilização crescente do mundo natural colocou os humanos em rota de colisão com um apocalipse ambiental. Mas este é um programa comum num canal a cabo em que as pessoas assistem a tubarões matando gente e gente matando tubarões. Até a próxima temporada de pesca. Aqui é o Caça Tubarões contra Devoradores. Gente, zeramos. Ah, mano, foi muito legal, velho. Foi uma experiência bem legal. Eu vou cortar aqui. Um salve aí pra todo mundo que tá nos créditos. Eu terminei a história principal, mas eu posso continuar a comer, crescer e evoluir. Tudo incrível. Meu nível foi 30, evoluções encontradas 19 de 26. Realmente faltou uma build. Rank de infâmia 10. Tempo de jogo 11 horas. E aqui tá a minha porcentagem de completar cada uma das coisas. O tubarão volta mais uma vez ao seu porto seguro. Tô de volta? Mas o que tá equipado aí? Ah, tá. Eu tava com a minha ult. Por isso que eu tava assim. Beleza. Agora é caçar a última build. Mano, foi muito legal. Eu acho que esse é o último vídeo, provavelmente. Talvez eu caça essa última build, tá ligado? Pra gente encerrar com chave de ouro aí.
Mas foi isso. Queria agradecer vocês que acompanharam. De novo, pedir desculpa por não ter sido uma série, não ter feito a campanha. Mas eu realmente recomendo que vocês tentem jogar o jogo se tiverem a possibilidade. É bem divertido, é um arcadezão bem legal. Quando você chega no nível máximo, mano, tudo fica bem mais fácil de executar, tá ligado? Todas as missões secundárias e tal. E agora, no caso, eu de fato preciso, né, zerar as missões secundárias. Eu tenho, tipo, as porcentagens de cada uma das regiões aqui. Algumas um pouco mais, outras bem menos. Então, enfim. Mas foi legal, foi legal. Foi divertido. Senhores, muito obrigado. Muito, muito, muito obrigado mesmo. Obrigado pelos likes, obrigado pelos comentários e pelos compartilhamentos. E a gente se vê em breve em outro jogo. Esse foi legal, então tá valendo. Gente, é nóis, tamo junto. Um beijo e tchau!